E aí, pessoal do YouTube, beleza? Cavaco na área, galera, e vamos a mais um vídeo, galera. Vamos a mais um dia aqui em Dying Light, mais um episódio da série. No último episódio, galera, né, passamos de um local do mapa para outro, a qual ainda não tínhamos explorado, né, na tentativa não só de fugir do Raiz, mas na tentativa de ajudar a galera com a pesquisa. Meu, olha, o jogo ele tá se tornando um negócio muito louco, galera. Muito louco mesmo. Então, viemos para esse outro local do mapa. E os redentores que tinham que nos ajudar, né, venderam nossa cabeça ao Raiz. Então, galera, vamos lá. Estamos chegando aqui com quem temos que falar, eu acredito que seja isso. Apesar que isso aqui, se for um reduto dos redentores, o pau vai quebrar. Malditos redentores. Os desgraçados estão trabalhando com o Raiz. Eles armaram pra mim e eu mal consegui escapar. Esse é o preço por confiar nas pessoas. Ai, agora vai. Jade, é o Crane. Câmbio. Jade, é o Crane. Pode me ouvir? Maldição. Tudo bem. Hora de algo mais tradicional. Troy, é o Crane. Câmbio. Crane? Que bom ouvir notícias suas. Em que posso ajudá-lo? Eu tô na sua área agora e adoraria trocar uma ideia. Onde eu te encontro? Você está aqui? No zero? Fantástico. Consegue ver duas torres, uma maior que a outra, com andaimes ao redor? Nós chamamos elas de base. Siga em direção a elas, estaremos esperando. Bom, galera, vocês lembram que em uma das missões... Dr. Kenden, na escuta. Eu, Crane. Kenden, pode me escutar? Crane? Sim, sim, tô escutando. O que está acontecendo? Estou no setor zero. A Jade está com você? Não, ela ainda não conseguiu chegar até mim. Não tá fácil agora, sabe? Tive que me isolar por conta dos capangas do Rice. Falando nisso, doutor, tá tudo bem? Estou preso no meu laboratório, mas estou seguro. Você está vendo? Ainda não, doutor. Tenho que encontrar a Jade e recuperar a pesquisa do Ziri primeiro. Depois vou até você. Ok, estarei esperando. Afinal, não tenho um lugar pra ir. Boa sorte, Crane. Eu lembro, galera, que em uma das missões, né, fizemos esse contato com essa moça que falou com nós agora, que eu esqueci o nome dela. Então, cara, vamos... Parece uma região mais... Mas... Como eu vou dizer, galera? Lá era bem favela mesmo, era bem periferia. Essa nova região do mapa aqui dá uma impressão de ser mais cidade, mais centro, né? Mais civilizada. Não que a favela... Ô, caralho. Mano, mas é uma... Mano, vai tomar porrada, velho. Vai tomar porrada pra aprender. Pô, mas que chatice, velho. Então aqui parece ser uma área mais civilizada, mas... Como eu vou falar, velho? Que merda, velho. Aí. Então parece que agora estamos mais na cidade, né? Mais no... Num centro comercial, sei lá, que loucura. Bonita a cidade, gostei, cara. Então, temos que ir até aquelas duas torres. Então, vamos até lá. Me lembrou um pouco do...
Esses telhados estão me lembrando um pouco Assassin's Creed Unity, galera. Olha só. Essas tirolesas. Cara, essas tirolesas acho que vão ser de bom tamanho, viu, velho? Eu não errei esse pulo, não, né, velho? Errei. Tinha que errar. Bom, chegamos na torre deles aqui, velho. Ela falou que eles estariam me esperando. Aí, ó. Estou numa zona segura. Ou seja, acredito que chegamos realmente na torre do pessoal aí que eu esqueci o nome. Caramba, mas que trampo que é pra subir na torre da galera aqui, mano? Deve ser por aqui. Ou será que é pra baixo, velho? Bom. Até por curiosidade, cara, eu acho que eu vou é subir, mano. Na moral. Eu tô achando que é ali em cima, lá. É lá em cima mesmo. Tem um cara lá em cima. Só temos que descobrir como chegar. Aí, É o chegamos. Crane, certo? Sim, Sim. sou eu. Eu sou o Michael. Troy tá te esperando na nossa base. Bom te ver Aonde é? entre nós, Crane. É, cara, vai ser o jeito, cara. Vamos ficar por aí um tempo, tá ligado? Porque os caras tão querendo fazer maldade com nós, entendeu? Então é isso mesmo. Crane, é um prazer, cara. Pô, mais um Você, moleque. se precisar de algo técnico, eu tô aqui pra isso. Eu quase achei um jeito de romper o bloqueio de comunicação. Vamos lá, fala oi pra Troy. A Troy, velho, a Eu sou Troy. Kyle Crane. É bom juntar uma imagem à voz. Pega, hein? Você procura por Jade Aldemir, não é? É, você a viu? Sabe onde ela tá? Jade, é Troy. Câmbio? Fala, Troy. Jade, é o Crane. Olha, eu sei que você tá indo até o Dr. Kenden, mas a clínica tá cercada por zumbis e pelos capangas do Rice. Deixa eu te ajudar. Fique longe de mim. Quando eu ouço a sua voz, tudo que eu vejo é o meu irmão. Por favor, me escuta, tá? O lance é que a GRE me contratou, tá? Eu tinha que descobrir para onde o Rice enviou esse arquivo secreto, mas isso não importa mais porque o ministério entrou em contato comigo. Jade, eles iam explodir a cidade, mas eu os convenci a esperar, porque eles querem essa pesquisa que você tá levando. Precisamos dar um jeito de avisar que estamos com ela. Seu desgraçado, Jade! Jade! desgraçado! Droga! Crane, a última vez que eu falei com a Jade, ela estava na universidade. Fica ao leste daqui. Se o que disse é mesmo verdade, você precisa encontrá-la. Sim, eu vou encontrá-la. Galera, a Jade tá nos culpando pela morte do irmão dela, cara. Que sacanagem, velho. Então vamos usar essa tirolesa aqui. E vamos atrás da Jade, velho. Cara, nós temos que fazer as pazes com ela. Nada que umas boas bitocas, de repente, não. Prossiga, Troy. A gente falou sobre um jeito de quebrar o bloqueio de comunicações e existe uma ideia. Ele vai trabalhar nisso enquanto você procura a Jade. Ótimo, deixa ele tentar. Mantenha contato, Crane. E se eu puder fazer uma sugestão, evite-os o máximo que puder, ok? Eles sempre foram perigosos, mas agora os filhos da puta estão mais fortes do que nunca. Como assim, velho?
E aí, mano? Beleza aí? Camarada, viu uma mulher chamada Jade Aldemir, cabelos longos e escuros, durona? Sim. Gostosinha. Conversando com aquele fulano ali. Valeu. Qual fulano? Jade? Jade, você tá aqui? Quem é você? O que você quer? Ai, sem sinal da Jade. Droga. Olha, velho, um molequinho. E aí, molequinho? Você é inscrito no meu canal? Hein? Você é inscrito no canal do Titio Cavaco? Ah, moleque, tá riscando toda a porra da parede aí, porra. Crane, é bom te ver de novo. Spike? Ô, negão, velho. Você chegou aqui. Não foi fácil. Enfim, Breck mandou lembranças. Escute, de agora em diante você pode me achar aqui, ok? Tudo que eu tinha pra você nas favelas vai estar aqui também, então fique à vontade. É, valeu, Spike. Sem problema, cara. Te vejo depois. Galera, será que as missões na favela já era, velho? Eu acredito que sim, mano. Vou entregar o bagulho aqui pro Opale pra ele. Nova categoria. Opa, ponto de habilidade. Já vamos usar porque tá foda. Ponto de habilidade. Que é isso aqui? É, aprenda a usar projeto de armas com mais eficácia toda vez que utilizar uma arma montada. Engasguei. Montada, efeito elemental causa mais dano. Que é isso? Aprenda a caçar os infectados usando camuflagem sem atrair atenção. Olha, galera. Isso aqui que eu estava procurando, cara. Vamos usar isso aqui, mano. Agora dá pra nós matar os caras na... Como? Na muquia, tá ligado? Educação superior. Pergunte por Jade aos sobreviventes. Eu consigo perguntar pra você? Eu não consigo perguntar pro gurizinho ali. Consigo perguntar pro... Ei, pode me ajudar? Eu procuro uma jovem, cabelos escuros, baixinha, não leva desaforo. Gostosinha, gostosinha ela, bem? Ela esteve aqui. Por pouco você não a encontra. Ela esperou por um tempo com um bico enorme na cara. Então partiu. Puta que pariu, por acaso ela disse pra onde ir? Não. Mas você é Crane, né? Ela deixou isso pra você. Esse é Amir. Por que ela me deixaria essa? Bem, não sei dizer com certeza. Mas ela me pediu pra te dizer de novo não. Não sei o que isso pode significar. Negociador. Cara, deixa eu vender uns bagulho pra esse cara aqui. Vou vender. Mano, eu tô com muita coisa aqui, velho. Vou vender isso aqui. Espada turca não. Isso aqui eu vou vender. Joia eu vou vender. Bolsa eu vou vender. Vender tudo. O que mais? Café. Cara, pra que que eu quero café? Mano, eu tenho que tomar café, galera. Eu não tomei café ainda, cara. Vou vender também café, vou vender tudo. Não, eu tenho que vender tudo, velho. Vender tudo. Cigarro também eu não fumo, então vou vender. Esgrimista, não. Isso aqui é incremento de arma. Mas por enquanto eu vou ficar com eles. Gáuseas. Não vou vender minhas gáuseas não, mano. Consigo falar com esse cara aqui? Olha, tá comendo um feijão. É uma mina, velho. Cadê o cabelo, fia? Tá igual eu aí. Então, galera, vamos atrás da Jade. Cara, a mulher é um bicho muito complicado, velho. E eu acho que vai rolar, hein, galera. Eu tô achando que vai rolar um clima, velho. Nada. Troy, é o Crane, câmbio. Crane, eu já ia entrar em contato com você. Quebrou o bloqueio e eu acho melhor você vir aqui agora. Você tem que ver isso. Por quê?
O que eu tenho que ver? O que está acontecendo lá fora, você tem que ver com seus próprios olhos. Só vem aqui agora, ok? Estou falando sério. Tô indo, velho. Puta, o que tá acontecendo, velho? Ela me deixou preocupado agora. Ai, não, velho. Eu caí, mano. Mas não caí na rua, pelo menos. Eu quero subir, cara. Eu quero continuar em cima. Ah, eu vou correr por baixo agora que eu sou teimoso. Vou correr aqui por baixo aqui, vamos ver o que que pega aqui. Mano, é foda que tinha que ter um elevador aqui, velho, porque é muita treta chegar lá em cima, velho. Até eu decorar isso aqui de novo. Agora já decorei, agora já é. Não, tem hora que ele fica meio burro pra subir, me dá um ódio, cara. Aí, voltei. O que que tá pegando? Não importa quantas vezes eu assista, ainda não consigo acreditar. Um documento interno da Organização de Assistência Mundial veio à tona e, se comprovado, o que está acontecendo com a boca dessa pessoa? Uma conspiração criminosa de grande alcance. De acordo com o documento, ao invés de encontrar a cura para o vírus Haram, a GRE tinha planos para transformá-lo em uma arma e leiloá-lo. A repercussão Nossa, mundial velho. Disso. Não, pule para a parte que importa. Sou o último sobrevivente da quarentena. Mal posso acreditar que consegui. Nem acredito que ainda estou vivo. Lamentamos por todos que não sobreviveram. Mas como o presidente disse no discurso, hoje cedo, a vida é para os vivos. Tropas militares procuram por sobreviventes em toda a área de quarentena. Mas não restou ninguém, a não ser os infectados. De acordo com o Coronel Tanner, quando o processo de descontaminação estiver concluído, a infecção será totalmente eliminada. O Ministério fez isso! Estão inventando desculpas pro resto do mundo para destruir uma cidade! Olha, Crane, antes que você saia disparada daqui, já temos uma ideia de como enviar uma mensagem. Nós vamos plantar explosivos em um prédio e disparar fogos em um padrão. Algo que os zumbis não poderiam fazer. O problema é, nós temos um mensageiro, Michael, no prédio certo, mas ele não pode ir para os pisos superiores. Muitos mordedores. Por mais que eu odeie admitir, nenhum de nós é forte o bastante para fazer isso. Bom, temos que fazer algo agora mesmo. Ou você, eu, Jade e todo mundo vai virar pui. Fala pro Michael que eu vou ajudá-lo. E enquanto faço isso, você pode entrar em contato com a Jade, fazer com que ela me encontre. Você tem minha palavra. Galera, vocês se ligaram, velho, no que tá acontecendo, cara? A GRE é uma grande filha da putice, velho. Os caras são os vendidos, mano. Os caras queriam a pesquisa do Dr. Ziri pra fazer uma arma, velho. Que loucura, velho. Que loucura. Cura, mano. E agora o ministério assumiu e com certeza. Alguém logo vai estar morto. E com razão, galera, porque eles vão ter que dar um fim pra esse mal, velho. Que loucura, velho. Mano, eu no lugar dele, eu estaria muito puto, velho.
Então vamos até aquele ponto de interesse ali. Ah, estamos muito parkoureiro agora, hein? Ei, camarada, por aqui. Quem chamou? Ah, mano, tem um muambeiro aqui. Todo lugar tem um cara vendendo muamba, velho. Galera, eu quero chegar até aquele ponto de interesse. E aí eu paro. Vamos ver o que que tem lá. Será que pula lá? Pula. Ai, ai, ai. Ué, o ponto de interesse é no meio da rua, é isso mesmo? É ali naquele buraco ali, velho. Só que eu vou entrar armado, velho. Vou entrar armado nesse caralho. Vou entrar sem arma, porra. Ô, louco. Foda que essas explosões chamam muita atenção, galera. Cara, eu tô vendo que o bagulho é aqui, mas é aonde, velho? Ah, é aqui? Ué, pra onde fomos agora, velho? Tenho que encontrar esse tal de Michael. Seja o que for que os brasas estão pensando, se tiver uma chance de funcionar, darei um. Cara, voltamos para os esgotos, velho. E com infectados. Pra onde temos que ir, velho? Pra onde temos que ir? Ô, louco, velho. Esses gritos me dão um treco, mano. Cara, eu não sei pra onde temos que ir. Pô, acho que vamos ter que nadar aqui de novo. Cara, essas missões no esgoto aqui me deixam nervoso, velho. Eu fico meio tenso. Nossa, velho, tem um flare ali, mano. Será que é por aqui que eu tenho que ir?
Eita, velho! Mano, muita concentração agora pra acertar os headshots, velho. E eu tô sem munição de pistola, velho. Olha que vacilo. Como eu saí do prédio sem comprar a porra da munição, velho? Cara, eu tomara que eu tenha munição suficiente, velho. Tem mais algum aqui? Não tem. Acho que temos que seguir esses flare, galera. Então vamos lá sem perder muito tempo. Chegamos aqui. Ah, não, de novo, velho. Pensei que você fosse um mordedor. Por que que você tem que chegar de fininho desse jeito? Caramba, você quase me fez infartar. Você é o Michael, então. Eu não quis te assustar. Michael? Tá legal, tá legal. Troy me avisou que estava por aqui. Nossa. Ainda bem que ela não me viu pular desse jeito. Ela nunca me levaria a sério. Teve uma paixonite, né? Como evitar? Você já viu ela? Foi por isso que eu me voluntariei. Você tá arriscando a sua vida contra uma horda de zumbis carnívoros pra impressionar uma garota? Cara, antes dessa infestação, a coisa mais impressionante que eu fiz foi um concurso de soletração, beleza? Troy jamais olharia pra mim, então eu vou agarrar as oportunidades até onde eu puder. É justo. Me diga o que precisa acontecer aqui. Bom, ok. Eu tentei terminar o serviço, mas eu não consegui passar pro nono andar. Tá, deixa comigo. O que você tem que fazer é, você pega os explosivos, liga o gás dos fogões e coloca cargas em pequenos apartamentos específicos. E isso vai formar um padrão, não é? Um que ninguém fora de Haran vai confundir como aleatório. Se eles conseguirem justificar toda essa merda, a gente vai ficar bem impressionado. Agora, se estiver pronto, sua primeira parada é no décimo andar. Galera, então é isso aí, muito obrigado que vocês que assistiu até aqui. Galera, esse vídeo vai ficando por aqui, se vemos aí no próximo episódio, né? Então não esqueça aí de deixar sua avaliação e seu comentário, fiquem todos com Deus e falou!